Com licença. Boa Com tarde. licença, Boa tarde. Sócrates. Boa tarde. Chefe, Fábio, estás aqui. Então, qual é o motivo do chefe ter-me chamado até aqui? Antes disso, como é que correram as coisas na Rússia? Ah, correu bem, eu não levei um tiro na testa e o avião não foi abatido. Acho que correu bem, mas não consegui muitas pistas do Vladimir Zatáska. Afinal, ele já não está lá há 20 anos. Muito bem. E o que é que conseguiste? Bem, só descobri que ele gosta mais de tascas do que o que nós achamos. Ele vai a todas, sem exceção. Pronto, já é alguma coisa. Bem, então e o que é que sugerem? Que eu vá procurar em todas as tascas do país? Não. Não. Do país não, mas da região aqui pelo deserto. Muito bem. Melhor que nada. Sim. Voltando ao assunto, porque é que eu te chamei? Bom, eu arranjei-te aqui um parceiro, Mário Soares. Vem cá. Parceiro. Este aqui é o Boa Mário tarde. Soares. Bom, Prazer. relativamente às tascas, Prazer. eu marquei no GPS dele tascas muito populares aqui da região. Bem parecia que o Vladimir Zatáska era obcecado por tascas. Muito bem. Mais alguma coisa? Mais nada, estão dispensados. Boa sorte. Muito obrigado. Boa sorte. Com licença. Então, Mário Soares, certo? Certo. Já estás na organização há quanto tempo? Há 2 anos, mais. E tu? Ah, já estou na organização há 6 anos. Desde muito novo estou aqui. Já é muito tempo. Sim. Em que tipos de serviços é que costumas trabalhar? Em investigações em sequestros também. Então já estás familiarizado com isto? Bem, eu costumo andar mais com busca e assassinato. Mas não deve ser muito diferente, afinal, não deixa de ser uma busca. Só que de uma pessoa que foi sequestrada. Bem, o objetivo é resgatar. Vamos lá. Não vai ser fácil, hein? Temos de ir procurar em muitas tascas. Podemos levar semanas, meses. Ele pode já nem sequer estar no país. Bem, com um pouco de sorte, ele está na primeira tasca. Eu costumo trabalhar pela área do deserto e também um pouco por Paletoboi. E tu? Ah, bem, eu costumo andar mais no centro da cidade. Ando, está aqui o carro. Costumo andar pelo escritório. Pronto, costumas ficar aqui nesta base? Sim. Tens dormitório? Venho aqui muitas vezes. Tens dormitório na base? Mário Soares? Diga. Tens dormitório naquela base? É a B13, certo? Tem dormitório lá? Então eu já tenho aqui as tascas marcadas no meu GPS. Aqui temos duas numa rua. Muito bem, Para o deserto. estamos a caminho. Depois ainda temos outra na onde também podes jogar dardos. É uma tasca onde se pode jogar dardos. Faz sentido. Vamos lá. Bem, o chefe colocou-te a par da situação, mas sabes exatamente o que aconteceu? Não. Bem, então o Vladimir da Tasca raptou o cavaco. Porque nós tínhamos feito um trabalho, o tipo de trabalho que eu fiz foi uma caça a um tipo chamado Madengue. Já ouvi falar desse Sim. tipo. Nós eliminámos. O Vladimir da Tasca disse que iria nos ajudar, mas quando foi o momento, ele traiu-nos. Ele tentou me matar, mas não conseguiu. Ele acabou por Estamos a fugir. chegar à primeira tasca.
Bem, e depois ele raptou É aqui. o cavaco. E agora estamos atrás dele. Bom dia, senhor. Conhece alguém chamado Vladimir da Tasca? Bom dia. Não, não conheço. Muito obrigado, então. Vamos. Não, com certeza ele não vem a esta Parece que eu tasca. não ando muito por estas tascas. Nem sequer tem cerveja de qualidade. Achas mesmo que ele ia andar por aqui? Ou não? Ah, próxima. É só seguir uns 200 metros. Bora lá então. Bem, é aqui. Aqui chegamos à segunda tasca. Mas parece uma loja conveniente. Sim, mas tem cervejas e anda a cerveja. A Vladimir Daska. Bom dia, senhor. Conhece alguém chamado Bom dia. Vladimir Tarasca? Não. De certeza? Não. Um Um tipo com boina e boina, calças. óculos. Sim. Já passou por aqui. Há uma semana. Muito obrigado. Não vão querer nada? Não. A semana passada foi antes do sequestro do cavaco. Agora vamos voltar para onde viemos para Ah, evitar sim. a terceira tasca, quero dizer. Devíamos ter E ido lá até primeiro, podíamos não é? encontrar lá o Agora Vladimir temos de da voltar Tasca, atrás. que ele não pode ter saído do Olha. país, ou se tivermos sorte, ainda está por aqui. Sim. Pensa pelo lado positivo. Aquele tipo disse-nos que ele esteve ali a semana passada. Logo ele não se silenciou. Mas também foi a semana passada. Ele não deve estar preocupado. Provavelmente ele já nem sequer está aqui. Deve estar do outro lado do país. Ou já nem sequer está no país. Ora, pois. Ah. Bem. O nosso trabalho é encontrá-lo. E vamos fazer isso. O que é esta tasca? Parece ser uma boa tasca. Parece, também é grossa. Uau! Bom Tem dia, senhor. cerveja Conhece de alguém qualidade. chamado Vladimir da Tasca? Não, não conheço ninguém chamado Vladimir da Tasca. Chefe, não, companheiro, chega aqui. Sim? Olha aqui na porta, rápido. Ai, meu tremoço. O quê? Mas que. Anda cá, seu. É ele! Nem acredito que é ele! Não foges de mim! Ah, mas porquê que isto encrava sempre? Oh, raios! Entra. Ah, ainda bem! Acelera, acelera! Posso varar com tudo o que posso. Não podemos deixar fugir. Tenha calma, Andrew. Acelera, acelera, não Tenha importa. calma. O chefe dá dinheiro para isso. Vamos a chegar. Ele seguiu por aqui. A última vez que eu fui visto foi aqui. Está aqui a sua moto. Vamos investigar. Aqui, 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 aqui. Parado. Bom dia, senhor. Ei. Liga aquele tipo. Aquele contacto do chefe. Ok, temos de investigar por aqui. Calma. Ok. Vamos devagar. Parece não ter aqui nada. Espera por mim, não vais. Está vazio. Onde é que ele anda? Não estou a ser disparado. Preciso O de quê? reforços. O que é isto? Exato. É emboscada! É um ataque! Minha emboscada, tenha cuidado. Fomos enganados. A Vladimir da Tasca Tremonos! Ah, maldito! Onde é que andas? Mostra-te! Mostra-te!
Vamos, soldados, eles não podem ser daqui vivos. Cuidado. Tenha cuidado, estão a vir mais pela esquerda. Continua, aguenta, aguenta. A polícia está-se a juntar à festa. Que eu fui. Eu levei um tiro e fui derrubado do prédio para voltar. Continua, não podemos parar. A polícia está-se a juntar à festa. Temos de encontrar uma forma de sair rápido daqui. Soldados? Não, perdi o contacto da maioria. Recuar, a polícia já está a chegar. Acho que eles estão a ir embora. Oh, mas ainda temos aqui a polícia. Sim? Venha aqui rápido e assim podemos fugir. Veja aqui, são os planos do Vladimir da Tasca. Vamos enviar um caminhão de cerveja. Um caminhão de cerveja? Na autoestrada? Sim. Ok, vemos esses planos. Vemos esses planos depois. Segue. Segue-me. Temos de ir para o carro. Rápido. Ninguém atrás, ninguém atrás. Aqui, o carro. Também. Não se preocupe, eles não nos vão apanhar. Ok, com que então, que planos é que encontraste aí então? Planos para um desvio de um caminhão de cerveja amanhã. Ok, mas então o Zé da Tasca quer cerveja. Eu vou apanhar neste projeto há muito tempo. Temos de bem, é uma pista. Aquela base dele era apenas uma armadilha. Mas acho que eles deixaram isso aí para trás. Bem, não era suposto nós termos safado. É uma pista. Agora é só ir-me falar ao chefe. Vamos lá.